Aí galera, que bonito, hein? Estão passando aqui a divisa do estado de São Paulo com Minas. Só um trechinho pra vocês verem do rio aí, ó. Final de tarde, bom sol, Deus abençoe todo mundo aí. Passando aqui pela divisa. Estão quase chegando ali em plenura. Final de tarde, são 18 horas e 30 minutos. Hoje dia 5 de agosto. Linda tarde, hein? Olha só que lindo. Reflexo na água. Muito bonito, hein? Isso é obra de Deus, hein? Muito lindo. Show de bola, hein? Minas divisa aqui, São Paulo com Minas. Valeu, galera. Tudo de bom, boa noite pra todo mundo aí. Fique com Deus.